Fala galera, vamos começando mais um vídeo aqui no The Dragon. Eu sou o Tobré e você está assistindo Brabo News Análise. Hoje, todas as multicoloridas, vídeos em grande, hein? Vídeos em grande aí, que aí depois só vai ficar faltando os artefatos e lentes. E aí, teve pré-release, final de semana, como é que foi? Jogou? O que vocês estão achando da coleção? Comenta aí embaixo, quero saber o que vocês estão achando. E aproveita, se inscreve no canal. Dá o like, dá essa porrada no like, joinha, ajuda o canal a desenvolver essa luz aqui, tá? Beleza. E também clica no sininho para receber notificações dos próximos vídeos do canal. Entra também no site da eldadragobrasil.com.br para você ver acervo maravilhoso e, mais importante de tudo, virar padrinho do canal, meu irmão. Porque você tá fazendo investimento em você, né? Aprendendo muita coisa aí, tá pegando muita informação. E a gente tá em frisson aí com as cartinhas, que a galera já está se movimentando para pegar. Quando a galera, o pessoal de fora, se der conta, nós já agimos. Pois é. Você fica esperando MTG Stocks aí para você ver, vai. Vai. E aproveitando o recadinho do patrocinador para depois vocês verem a análise. E aí, já conhece o canal de gameplays do Tobran? É o Nerdola Brabo, tem gameplays de jogos antigos clássicos como Dungeon Siege, Doom e até mods para Doom, assim como novidades como Baldur's Gate 3. Entra lá, youtube.com/@nerdolabrabo e venha fazer parte da família! Então vamos lá galera, vamos continuar a análise. Não acabei, né? Falta douradinho, artefatinho, terreninho. Mas hoje a gente vai cuidar das douradas, aproveitar esse domingão, né? Pra... Aliás, o engraçado... Olha, Magic! Olha o que tá nas douradas, a cartinha verde. Escolha seu veneno. Bem, essa cartinha, ela tá sendo bem aventada, né? Ela não é dourada, né? É monocolo verde e tal, né? Mas é uma carta que pode ser que jogue algum sideboard do Pauper, mas eu acho que ela tem mais probabilidade de jogar em construído de fato, né? Porque é humana, né? E aí, ó, detalhe engraçado, né? Nada impede da... Como a gente vai ter... A gente vai chegar naquele negócio da Leyline, né? Que a gente já vem comentando algumas vezes, né? De... Galera, usar hate de artefato ou encantamento de humana, né? E, cara, isso aqui é interessante. Humana, né? Humana. Mas vamos lá. É a carta com potencial. Mas vamos, agora eu falo dourado mesmo. Agrocois, Espírito da Justiça. Vamos começar com a mítica cansada, né? 4 humana, 2-4. Vigilância, golpe duplo. Foi esse tempo que golpe duplo... Depende, né? Um golpe duplo no bicho que bata de verdade, beleza, né? Mas esse cara aqui vai bater 4 com o golpe duplo, né? Toda vez que ele entra no campo de batalha ou atacar, escolhe até uma criatura alvo. Se ela for suspeita, exilia. Caso contrário, suspeite dela. Então, teoricamente, a primeira vez que esse cara entrar, não vai ter nenhum bicho suspeito. Você vai suspeitar, né? Obviamente você vai poder escolher criaturas diferentes. O problema é o seguinte: dar suspeitar para uma criatura do oponente pode ser um tiro no pé. E fora que esse bicho é muito cansado, né? Muito cansado. Pode ser que no standard aí ele até ganhe espaço em algum deck, mas fora isso, a carta é bem cansadinha, né? Claro que você pode botar num bicho teu essa suspeita para o bicho teu poder até ameaçar, né? Não vai poder bloquear, mas vai poder até ameaçar, né? Mas ainda assim, né? Tá pagando 4 manas para um... Alkish Prophet, Investigador Mestre. Mítica aí que saiu antes da temporada de spoilers, né? Carta que ficou muito hypada no início. Agora já tá com preço um pouco mais dentro da realidade dele, mas eu já acho ele melhor que o Agrocois. É uma carta que pode jogar. 3 mana, 3-3, vigilância, corpo. Ok, ok. Mas ele entra com as batalhas e investiga. Isso assim já, de certa forma, compensa já de fazer ele, tá?
E aí você pode pagar X, o branco, dois azuis, vai fazer tipo a. Como é que é? Fix Revelation nele, né? Você pode, aí você sacrifica a pista, tem esse custo a mais. Você compra X cards e ganha X pontos de vida. Se ele. Eu, assim, ele é uma carta que se aparecer o controle fora do standard, não vai, não vou estranhar. Porque assim, é aquela coisa. Se morrer, deixa uma pista, não é tão prejuízo assim. Se ficar na mesa, vai dar um ganho pro controle muito bom, né? Tipo, porque se ele pagar ali 6 manas, que seja, por exemplo, faz do turno do oponente mesmo. Comprou 3 cartas, ganhou 3 de vida. Volta pro jogo, entendeu? Então, tipo, é uma carta que com certeza é interessante. Não vou dizer que ela é caraca e tal, mas olha, é uma carta interessante. É uma carta interessante. É, eu acho, inclusive, que foi até bom de botar ele 3-3. Se botasse ele 2/4, aí ele ia ficar muito mais difícil de remover. E aí poderia virar uma carta problemática. Porque a Shell ultimamente do controle, do W controle, tá muito forte. Tá ganhando muita força. Então, pelo menos 3-3 é mais fácil de remover. Anjraga, esse cara a gente fez vídeo já dele. É a carta que tá mais cara na coleção lá fora. É a carta que eu acho que a galera que joga de Gru Veículo vai testar. Eu não descarto, novamente. Eu sei que é loucura. Mas eu não descarto aí a possibilidade de repente alguém chegar ao cúmulo de jogar com quatro cópias disso. Por causa da jogadinha disso aqui no turno 3 com ímpeto no Gru Veículos. É uma coisa que não é difícil de acontecer. E aí, se vira nos 30 com esse 8/4 te dando porrada. Isso aqui é puxado. Isso aqui é puxado. E é a carta que o design dela faz com que ela não ter evasão não seja uma desvantagem. Porque, obviamente, se ela tomar bloco, isso significa que você vai ganhar mais uma fase de combate. Então, não tem problema nenhum. Se ela tivesse evasão, talvez ela pudesse ser até a carta banida. Então, é bem que não é. Entendeu? Então, é a carta boa. Não vou dizer que ela é quebrada, mas eu continuo achando que é a carta com potencial real de jogo, sim. Troféu da Cicena é o reprint, quem sabe que joga, não tá jogando tanto ultimamente, né? Mas pro standard é uma boa opção existir uma carta como essa. Eu acho que é bem-vinda, né? E sabendo que o BG já é uma shell forte no standard atual, isso aqui cai como uma luva, né? Então, fora isso, já é a carta que existe no pioneiro, nos outros formatos, não tem jogado muito, mas de vez em quando aparece numa lista ou outra aí no sideboard. Aurélia, Além das Alturas. 5 mana, 4/4, voa, vigilância e ímpeto. É, tem ímpeto já. Já faz ela, pelo menos. Antes de ler o resto dela. Ela já é, no mínimo, o Anjo Serra melhorado. Né? Mesmo tendo lendo. Porque o Anjo Serra, hoje, a gente sabe que hoje não joga em lugar nenhum sem chance nenhuma de jogar, né? Toda vez que um jogador ataca com 3 ou mais criaturas, você compra o card. Isso inclui teu oponente. Se teu oponente atacar você com várias criaturas, você compra a carta também. E toda vez que um jogador ataca com 5 ou mais criaturas, ela causa uma Lightning Elixir, né? Causa 3 de dano a cada um de seus oponentes. Isso aqui também serve no mesão, se for pensar. E você ganha 3 de vida. Bizarro que ela é rara, não é mítica, né? Mas é uma rara boa. E olha, vamos pensar aqui. Que existe a possibilidade real do o W controle do pioneiro pode até virar Jeskai, que tem carta para isso. Isso aqui seria um off interessante, nem que seja um sideboard, porque a criatura é agressiva, mas ao mesmo tempo te dá recurso e porque assim, né? 3 de dano no oponente, mas ao mesmo tempo você tá ganhando 3 de vida, tá te voltando pro jogo. Bate, bloqueia. Se teu oponente tacar com vários bichos, tu vai comprar carta. Engraçado. Ou claro, também o mid também seria interessante. É uma carta engraçada e é uma carta com muito potencial de jogo no standard também. Tá? Carta bem boa. Análise das manchas de sangue. 2 mana, encantamento, um preto e vermelho.
Quando ela entra no campo de batalha, ela causa 3 pontos de dano à criatura alvo que o oponente controla. Removal de 2 mana feitiço, botar assim, né? Até aí. Toda vez que uma ou mais criaturas morrerem, triture um card e coloque um marcador de mancha de sangue nisso aqui. Beleza. Seguida, sacrifique-a se tiver 5 ou mais marcadores de mancha de sangue. Quando fizer isso, devolva o card de criatura alvo do seu cemitério para sua mão. É engraçado isso aqui. É engraçado. É tipo assim. Dá uma remoçãozinha. Eu penso nisso aqui igual a Virtude Preta, que é aquela carta que já funciona no curto prazo tirando um bicho chato, mesmo sendo feitiço, e a longo prazo pode te recompensar de alguma forma. Dito isso, nossa, eu acabei de congestionar infinito. Não vai ter jeito. Eu não vou parar de gravar o vídeo e fazer isso. Mas eu falo para vocês o seguinte. Isso aí. Não me surpreende se jogar fora do standard, tá? Não, não, ó, só não exagera. Não acho que não tem potencial para Modern, não. Mas pro pioneiro, pelo fato, fez o trabalho dela. Tá lá paradinha no canto dela, quietinha no canto dela e a longo prazo te vira recurso. Pode ser. Pode ser interessante, ainda mais que tem negócio de triturar, pode ser usado isso aí também, né? Tritura um cardzinho para usar coisa no cemitério, enfim. É a carta engraçada. Fuga da prisão. Dois mana, né? Um vermelho e um verde. Feitiço. Olha seis cards sobre o seu grimório. Você pode revelar um card de criatura dentre eles. Se aquele card tiver o um valor de mana igual ou inferior a 2, você pode colocar no campo de batalha e ele ganha ímpeto até o final do turno. Se não colocar o card revelado no campo de batalha dessa forma, coloque em sua mão. Coloque o restante no fundo do seu grimório em ordem aleatória. Engraçada essa carta, hein? Boa. Assim, sabe o que eu acho engraçado também? A gente começou com os spoilers muito meh, né? Mas agora, tipo, a gente vendo agora a coleção inteira, tem bastante coisa interessante, tá? Isso aqui é uma carta engraçada. Porque assim, se tu vai revelar um bicho de custo 2, né? Você já. Enfim. Tá acabando mais o seu deck e tal, né? E garantindo um drop, né? Se de repente você tá precisando de um bicho mais pesado, uma coisa assim, vai botar na mão pelo menos, né? Fora que se tu vai botar o bicho de drop 2, tu ainda vai dar ímpeto pra ele se não tiver ímpeto. É engraçado essa carta. Não sei. É claro, às vezes as cartas podem até ser bem boas e mesmo assim não jogar, né? Mas essa aqui é interessante. Será que o Gru Veículo vai se interessar por isso aí? Não sei, porque o Gru Veículo, na realidade, os drops dele tá mais no 3 para cima, né? Enfim. É engraçada a carta. Terrado no Jardim. 4 mana, encantar terreno. Quando entra no campo de batalha, exilia permanente alvo. Eu lembro de já ter visto essa carta, ter falado dela antes. Exilia permanente não de terreno alvo que você não controla. Tecla de campo de batalha, toda vez que o terreno encantado é virado para gerar mana. Adiciona mana extra de qualquer cor. É. Comandinho limitado e olha lá. Coagida a matar. 5 manas. A aura de 5 manas. Você controla a criatura encantada. Só que a criatura encantada tem poder e resistência básico 1. Tem toque mais mortífero e um assassino além de outros tipos. Talvez um sideboard pro standard, né? Mas. É. Cansada a carta. Guardião do controle de multidões. 5 mana, 4-4 tem disfarce. Mana pra caralho. Não, é coisa pra. Isso aqui não vou perder tempo, porque é coisa pra limitar, né? Cadáver curioso. 4 mana, 3, 1 voar. Quando você sacrificar a pista, devolva ele do seu cemitério pra sua mão. É mais pro limitadozão, pro comandinho safado de pista, né? Que é muito mana, né? 4 mana, bicho fraco, 3, 1, cansadão, mas. Apesar de ser interessante, vai voltar sempre, mas é. Complicação mortífera, feitiço. Me deixa triste ver a Teyza no chão. Minha querida Teyza. Chateado em ver essa arte aqui. Já tá até desanimado de ler essa carta aqui. Vamos lá. Destrua a criatura alvo. 3 mana, meu Deus. Feitiço ainda. Coloca o marcador mais um na criatura suspeita. Alvo que você controla, você pode fazer com que ela não seja mais suspeita.
Carta, isso aqui não joga não, isso é muito ruim, tem muita opção. Até no Standard mesmo tem coisa melhor que isso aqui. Isso é ruim, é só por limitadozão mesmo. Pasta do Detetive, 4 manas. É um artefato. Quando entra no campo de batalha, investiga 2 vezes. É, pode ter 4 manas, né? Tu vira criar a ficha de artefato top do Colom barra 1 voar. Ative somente se você tiver sacrificado artefato nesse turno. Assim, com um comandezinho pobre, pode ser, mas eu não vejo isso aí jogando construído não. Muito mana. Muito mana, porém. Sei lá, às vezes um standard aí, um deck mais controle, pode ser que use. Afinal de contas é bastante recurso aí. É que, assim, essa carta ela não é fraca porque ela gera muito recurso, né? Então, sei lá. Não é ruim a carta, só que é. Ok. Acompanhante cães. 2 mana, 3-1 vigilância. Aí tem um disfarce safado, que se for voltar pra cima, tu cria 2 fichas. Se tiver algum deck de disfarce aí no T2, é um bicho que eu colocaria, né? Porque tem aquele lance de tu poder. Tu baixa o bicho já vê voltado pra baixo, quando tem que pagar 3 mana. Tem uns negócios assim que a gente já viu, né? Não sei. Mas não é a carta. Foda isso, né? Não é a carta, ó, caraca. Isso é carta de comandeira, né? Doppelganger. Tu paga 3x, né? Mais verde e azul. Aí pra cada x permanente, cada uma de x permanente alvo, tu cria x fichas que sejam cópia daquela permanente. Então, se tu pagar 5 manas, tu vai dar alvo numa permanente e fazer uma cópia dela. Se tu for pagar 8 manas, duas permanentes, tu faz duas cópias para cada permanente dessa. Ela, tipo, essa carta é muito. É assim, pra comandeira. Pros comandeiros safados que joga de Simic, Yuban, essas coisas assim, Temu, sei lá, que usa verde e azul como base, isso aqui é forte pra caralho, né? Vai gerar mana pra caralho, vai fazer uma coisa quebrada no mesão. Agora, fora isso, essa carta aqui é pra construído não dá não, mano. Não dá não. Precisa de 8 manas pra ela começar a ser maneira. Dragar o canal. Essa é uma carta interessante que pode acabar não jogando, né? Porque tem uns condicionais nela meio chato, né? A gente já falou dela. Instantânea, 2 mana, é um azul e preto, cria uma ficha de criatura detetive branca, 2/2. Se uma criatura morreu nesse turno, você ganha 2 de vida, usa vigiar 2 e depois investiga. Só que é aquela coisa, né? Tu tem que. Pra ela fazer ser muito boa. Porque assim, senão é basicamente 2 mana, botei um bicho 2/2 flash. Mas. Se conjugar isso aqui com uma remoção, por exemplo, ou tiver um bicho teu que sacrifica, aí 2 manas tá ganhando 2/2, mas tá ganhando 2 de vida, vigiar 2 e ainda investiga. Aí já é interessante. É uma carta boa. Mas como eu falei, talvez pelo condicional, para ela realmente brilhar, pode ser que não jogue, tá? Etrata, a gente já falou dela no canal também, no barra 4. É uma carta. Que ela própria volta os bichos para baixo, né? As criaturas voltadas para baixo que você controla tem, tu paga 4. Volte a face dessa criatura para cima, se não puder, exilia. Em seguida, você pode conjurar a card de exilado sem pagar seu custo de mana. Ou seja, a safadeza dela é que se tu vier disfarçar cartinhas que não sejam criaturas, você vai poder conjurar de graça de qualquer jeito. Toda vez que o assassino que você controla causa dano de combate ao oponente, oculte o card do topo do grimório daquele oponente. Então, tu vai ficar roubando. É a carta forte, tá? Não sei se joga construído, mas ainda tem o Esper Mid aí no standard. Tem chance de, por conta disso, de repente até aparecer nessas listas. A carta é forte. Respeita ela. Respeita. E como comandante deve ser engraçado isso aí. Comandante barato, toque mortífero. Dá pra fazer a graça. Examinador de indícios. 2/2, Tritão Detetive. A arte é maneira, hein? No início do combate no seu turno, você pode obter indícios 4. Toda vez que você obtiver indícios, investigue. É, cansada a carta. Né? Eu acho que é uma carta com. Muito difícil. É a mecânica. Complicada, né? É complicada assim de brilhar e tal, né? Enfim. Ex-rim, chefe de agência. É um arconte detetive, meu Deus. 5 mais 5, 5 voar. É.
O corpo tá bacana até. Quando eu entrar no campo de batalha, investigo 2 vezes. É assim, por exemplo, tipo uma carta que eu gosto mais do que aquela esfinge mítica lá, que trouxe trocentos mana pra fazer. Aí essa aqui, pelo menos se morrer, deixou 2 pistas na mesa. Tu paga um, sacrifica um artefato, ela ganha vigilância, vínculo com a vida ou resistência à magia, a sua escolha tá falando tudo. Interessante. Bicho chatinho de tirar da mesa até. Então, se for pensar assim, né? Interessante essa carta, tá? Interessante. É aquela carta que às vezes o pessoal não dá tanta bola, mas já pode acabar surpreendendo jogando, tá? É mesmo assim, eu acho que não vai ser a carta cara. Espião Feérico. 3 mana, 1/4, voar, disfarce. Ai, cansado, né? Vou pular porque a gente tem muita carta para falar e parar numa carta meio tocha não dá, né? Técnico de Geocas. 4 mana, 3, 2. Quando ele entra no campo de batalha, eu vou voltar para cima, crio uma ficha. Na cansado. Mecanodrago Reluzente. 2 mana, 1/1, voar. Incomum essa carta, né? Quando ele entra no campo de batalha, investiga. Interessante. Toda vez que você sacrifica um artefato, coloca o marcador nele. Isso aqui é bom, hein? Pô, se fizesse comum ia ser esquisito no pauper, hein? Vai que um dia isso aqui virar comum. Isso aqui é engraçado. Isso aqui é engraçado. Ainda mais aquele próprio artefato. Isso aqui é engraçadinho. Testemunha granítica. Isso aqui. Meu Deus. Isso aqui é engraçado. Vamos lá. Testemunha granítica. 4 mana, 3, 2, voar, vigilância, disfarce, cansado. Vamos pular. Explosão mal sincronizada. 4 manas, feitiço. Compre 2 cards. Seguindo, você pode descartar 2 cards, tá? Quando você faz isso, ela causa X pontos de dano à criatura, a cada criatura, cada criatura. Sendo X o maior valor de mana entre os 2 cards descartados dessa forma. Interessante. Uma globalzinha, né? Pode ser uma global, né? Que te dá recurso, ou pelo menos filtra tua mão, né? Essa carta é engraçada, hein? Isso aqui é engraçadinho. Interessante essa carta. Ah, isso aqui é. Isso é foda, isso aí é. Algum deck vai jogar, não sei. Não sei se vai ser o Rakdos virando junto de sacrifice. Mas isso aqui vai jogar. Muito difícil isso aqui não jogar. Isso aqui é muito forte. Já falou dessa carta também. Raiz Insidiosa é 2 mana, encantamento. As fichas de criatura que você controla tem vira, adiciona mana de qualquer coisa. Isso aí é o de menos. É bônus. O forte dela é toda vez que um ou mais card de criatura deixar esse cemitério, tu cria uma ficha de planta 01. E depois coloca o marcador mais um em cada planta que você controla. Então, no mínimo, tá fazendo a ficha 1/2, a primeira vez, com o potencial de fichas ficarem cada vez maiores. Claro que aqui entra sempre mais fraquinha, mas aí se foi a segunda ficha, a primeira já está 2-3. Isso aqui é. Isso aqui no hack do sacrifice, virando junto de sacrifice, conseguindo botar isso aqui. Isso aqui sai. Isso sai do controle muito rápido. Izone, centro da teia. Ah, essa carta ela é interessante. O foda é. Tem umas lendas de 6 mana, né? Que são boas pra caramba, mas. É 6 mana, né? Vai depender muito. Talvez aí no Golgari Mid, né? Que ela é forte. 5-4 ameaçar. Toda vez que ela entra no campo de batalha ou ataca, você pode obter indícios 4. Se fizer isso, cria 2 fichas de aranha preta. 2/1 com ameaçar e alcance. Então, tipo assim, eu acredito que sempre que ela for entrar a primeira vez, a probabilidade de você obter indício 4 é muito grande. Então, tu tá entrando com 3 criaturas por 6 manas. Uma 5/4 e duas 2/1 com ameaçar e alcance. E se tu sacrificar 4 fichas de qualquer coisa, mano. Não precisa ser criatura, não fala, ah, qualquer ficha de pista, tesouro, o que for, tu usa vigiar 2 e compra 2 cartas e ganha 2 de vida. Ela é muito interessante. Nossa, ela dá um. Só, se ela entrar. Não precisa fazer sacrifício para comer, mas se ela entrar aí já botando 2 fichas 2-1 com ameaça e alcance junto com ela, já compensou. Já compensou o custo dela. Ela é muito boa. Ah, essa aqui é cansada demais. Nossa, essa foi quando iniciou os spoilers. Isso aqui deu aquela desanimada. Essa versão da Justiça ela é bem ruinzinha. 5 mana, 3-4. Toda vez que você conjurar uma instantânea feitiço, vai pôr tipo 5 manas pra ter uma interação dela. Aquela mágica ganha toque mortífero e vínculo com a vida. Ah. A gente sabe que isso não é. Oh, tanto assim, dá uma bicha 5 manas. Outro cria a ficha de criatura de Abrete 2-2, que quando ela morre causa 2 de dano em cada oponente. Também. Tá
Muito cansada essa cara. Cai a justiça dos espíritos. Essa cara é mítica boa, tá? É um episódio que é bom. Você vai jogar? Não sei, porque tipo assim, eu não acho ela melhor que a Wanderer, tá? E a Wanderer tem aquela vantagem que é monocola. Essa aqui tu já vai ter que estar, no mínimo, jogando com preto e branco o teu deck, né? Toda vez que uma ou mais criaturas que você controla, eu ou carta de criatura em seu cemitério são colocadas no exílio, você pode escolher um carta de criatura dentre eles. Até o final do seu turno, a ficha alvo que você controla se torna uma cópia dela, exceto por ter voar. Legalzinho, tá? Não absurdo, mas é legal. Né? Mas eu odeio que Planeswalker estática é sempre. É uma coisa que não deveria ter, né? Mas tudo bem. Mais dois, usa vigiar dois e depois exílio um carta de um cemitério. Interage, é bom que interage ali, né? Com a mecânica dela ali, né? Mais um, tu cria a ficha de espírito branco e preto, um barrão com voar. Duas habilidades positivas, é aquela coisa, né? Entrou, já tá se protegendo, legalzinho e tal. Não um absurdo efeito, mas ok. E menos dois, exile a criatura-alvo que você controle. Por cada outro jogador, exile até uma criatura-alvo que aquele jogador controla. É uma remoção, mas é uma remoção condicionada a você ter uma criatura. Isso aqui para mim faz com que ela não seja tão boa quanto muita gente acha que ela é, tá? Mas ela é boa, tá? Mas a Wander é melhor. Pode ser que quando a Wander é rotacionada do standard, aí talvez ela até jogue mais ainda, né? Vou até jogar com a Wander junto, mas olha, muita hora nessa calma, tá? Kellan, prodígio curioso. Carinha com aventura aí, né? 4 mana, 3, 4. É bom que cabe no deck do Gorion, né? Que é o cara que eu gosto, que precisa ainda de ter mais aventuras interessantes para o deck ficar maneiro, né? Deixa eu ver a aventura dele. 2 mana, feitiço. Investir. Você pode jogar um terreno adicional neste turno. Eu gostei porque, tipo. É, isso é uma parada que se for copiar já. Não é absurdo, mas é interessante. Foda é investir, né? Podia ser comprar a cartinha, né? Mas tá na coleção, né? Mas enfim, é mais uma cartinha aí pra fazer o deck do Gorion melhorar. Cara, eu testei, joguei, mas eu gosto, mas falta ainda aventuras pro deck ficar melhor. E ele encerra, 4 mana, 3, 4 uma vigilância. Toda vez que ele atacar, destrua até um artefato alvo. Se você controlava aquela permanente, tu compra a carta. Ok, nada demais. Zuzidor Crawl. Esse é um bicho que, cara, esse bicho é bom, tá? Do mano 3-2 alcance, entra no campo de batalha e destrói a ficha alvo que um oponente controla. Cara, hoje em dia quase todo mundo usa ficha, mano. E é qualquer ficha, não é de criatura, mas é qualquer ficha. Então, eu não subestimaria isso aqui não, porque é um bicho 3-2 com alcance, drop 2. Pelo menos no standard faz graça, mas não me surpreenderia ver ele no pioneiro, não. Fora isso, aí já acho demais, né? Kylox, inventor visionário. Nossa, 7 mana, meu Deus. Chance disso aqui jogar é muito pequena, né? 4-4, salvaguarda 2, ameaça ímpeto. Tudo bem que tem um ímpeto aí. Toda vez que ele atacar, pelo menos ele já faz efeito, né? Sacrifica qualquer número de outras criaturas. Já fiquei meio triste já. E depois exile os X cards do topo sobremesa. Sem X do seu total de poder. Porra! A foda que deck azuisete com bicho. Sei lá, né? Você pode conjurar qualquer número de mais instantâneos de feitiço dentro de cards desse lado, sem pagar seu custo de mana. Isso é mais pros comandeira, né? Vamos lá. Volte móvel de Kylox. Meu Deus. Mas eu acho que é melhor que o Kylox, plano. 3 mana, 4-4. Veículo, né? Ou seja, tem que tripular. Ou então obter indício 6 para ele se virar a criatura artefato. Beleza. Toda vez que ele ataca. Você pode conjurar a mágica instantânea feitiço dentro dos cards exilados com ele. Isso é bem legal, se for pensar assim, essa interação aí com o Entendiço e tal. E às vezes você não vai querer nunca tripular ele, né? Você vai querer, na realidade, usar justamente o Entendiço para poder abusar dele. Se aquela mágica seria colocada no cemitério, em vez disso, coloque no fundo do grimório do seu dono. Ou seja, não, nem se perde. Ela pode volta pro teu deck para tu brincar com ela depois de novo. Essa carta é bem engraçada, tá? Bem interessante. E não é pesado, não. 3 mana. Lazave, usuário dos rostos. Engraçado que os caras. Os líderes de guilda tá tão raros em vez de mítico, né?
Domando os três, toda vez que ele atacar, exile o cardeal do seu cemitério e depois investigue. Interessante, hein? Pro drop 2. Esper Mid existe. Toda vez que você sacrifica uma pista, você pode fazer com que o Lazarus se torne a cópia de uma criatura, de um card de criatura exilado com ele até o final do turno. Esquisito ele, hein, cara. Olha isso aqui. A carta que não me surpreenderia jogar fora do standard, não, tá? Muito potencial no standard e tem chance. Quem sabe no pioneiro aí, ó. Carta boa, hein? Dois manas, é 2-3, que é bem legal e tal. Interessante. Só de atacar, você já vai exilar a carta e fazer a pista aí, tu. Olha que interessante, durante a fase de ataque mesmo, você pode sacrificar a pista e ele já virar o bicho que tu exilou do cemitério, né? É engraçado esse cara, hein? Isso aqui eu já tenho um vídeo próprio falando isso aqui, né? É aquela carta emocionada, porém, dito isso, vai jogar no Modern, no Domain. Vai porque é saída estúpida no Domain. Tem o Cavu Territorial. Vou até abrir aqui uma aba aqui, deixa eu ver se eu consigo abrir. Vamos abrir aqui. Quer ver? Porque essa carta, o problema dela é que ela brica o deck. Mas o Cavuzão, toda vez que ele ataca, você pode descartar um card. Se fizer isso, compre o card. Então o que que acontece? Inevitavelmente, esse cara vai estar inclusive 5/5. Por causa da própria Leyline, ele vai descartar aquelas tuas Leylines inúteis e te dar os outros recursos. Então, é aquela coisa, depende do cavuzinho, mas tem solução para ela não brincar o teu deck, tá? Agora aí, uma carta. Nossa, tem gente botando aí esse raio 50 centavos. Aí depois os caras não sabem, ah, por que que eu não tô fazendo dinheiro? Deixa quieto, deixa quieto. Quem que vende LC Rai 50 centavos, gente? Meu Deus do céu. Enfim. Má instantânea, quem já conhece, clássica, que joga multiformatos. Tudo bem que o Burn atualmente não tá muito em voga ou aparecendo no Modern, mas tá aí. E aí, chance de reforçar o Burn pro pioneiro. Muito forte pro Standard. E cara, pode ser, inclusive, que faça o W virar um G-Sky Control, porque isso aqui dá uma remoção muito forte pro controle e, ao mesmo tempo, tá te mantendo a vida, ajudando você a administrar a tua vida no jogo, entendeu? Então, a carta é muito forte e vai ser muito forte no pioneiro, entendeu? Foi um muito interessante reprint dessa carta aqui, foi muito bem-vinda, no caso, né? Jovens intrometidos. 5 mana, 4, 5 ímpeto. Toda vez que você atacar com 3 ou mais criaturas, investir. Ah, limitadão, né? Niv-Mizzet, Pacto das Guildas. 5 manas, meu Deus, um de cada cor, 6, 6. Voar, resistência, magias multicoloridas. Toda vez que ele causa dano de combate ao jogador, ele causa X de dano a qualquer alvo. O jogador compra X cards. Não, isso aqui, cara, sendo bem sincero, os Niv-Mizzets de outras multicolors que tem são melhores que ele. Isso aqui é comandinho só. Chega de mentira. Ah, isso aqui é a Steppl nova do pioneiro. Ponto. É o Mana Leak do pioneiro. É Azorius, né? O mana azul e branco. E ao invés, só que aí, ao invés de só anular, se a mágica for anulada, você exila ela. Isso aqui é bem. Vai jogar muito pioneiro e ponto. Tem que falar. Interrogatório exaustivo. Isso aqui, cara. Quando sair isso aqui, spoiler isso aqui, já vem um monte de gente falar, não, essa carta é inútil. Muito. Não é ruim, não, tá? Um mana branco, um azul. Ignora a parte de cima ali. Escolha qualquer número de jogadores alvo e investir X vezes, sendo X o número total de criaturas que aqueles jogadores controlam. Se, obviamente, você quiser escolher tanto do seu lado quanto do oponente, isso aí potencializa ela, mas normalmente tu vai fazer isso por duas manas e vai estar normalmente investigando aí 3, 4 vezes. Por duas manas, cara. Isso é forte. Isso aqui é forte, tá?
Talvez no standard, mas não me surpreenderia se jogar fora do standard, não, tá? Olheiro particular. 3 mana, 3-3. Os outros detetives que você controla saem mais um, mais um. Toda vez que você compra o segundo card a cada turno, o detetive não pode desbloquear nesse turno. Então, tribalzinho de detetive, mas ele se já é pesado. Já é a carta que eu não usaria. Então, acho que o sonho do tribal de detetive vai ficar no comandinho, né? Tá bom, né? Sai uns comandezinhos maneiros assim. Com reprints legais. Tem os detetives engraçados. Agora, tribal de detetive. Muito difícil. Lordes de 3 mana cansado. Não dá, não. Pô, tá foda. Ó. Hack dos Patrões do Caos. Esse cara tá caro também, né? Porque ele é forte, né? Mas é aquela coisa, né? 6 mana, né? Nem todo mundo de 6 mana vai jogar nessa coleção. Alguém vai deixar de jogar justamente porque, pô, 6 mana, né, cara? Mas esse cara é 6-6, vou atropelar. Só que assim, esse cara talvez seja o maior candidato dos bichos de 6 mana de jogar. Porque no início da sua etapa final, ou seja, no teu turno ainda, o oponente alvo pode sacrificar dois permanentes, não ficha e não de terreno. Porque se ele não fizer isso, tu vai comprar duas cartas. Então, no mínimo, se esse cara aqui, se o oponente não puder sacrificar coisas, esse cara te deu duas cartas. Entendeu? Então, ele é muito bom. Ponto. Onde vai jogar? Não sei. Mas pode surgir o um hack dos mid no standard aí, talvez. Patife Galante. Assim, na real até tem, mas não é tier 1. Mas pode ter. Patife Galante. Ah, é carta para limitar. Vamos pular, né? Vamos gastar. Vamos economizar nossa terra. Reviver o passado. Cartinha de comandeira, né, gente? Devolvo seu cemitério para o. Devolvo de seu cemitério para o campo de batalha. Tem um card de artefato alvo. De um terreno, encantamento, não aura alvo. Eles são elementais 5-5, além de seus outros tipos. Mana pra um caralho, eu não consigo ver isso aqui fora de commander, não. Mutação repulsiva. Coloca X marcador mais um na criatura que você controla, sendo que você pode pagar só. Botar em um marcador. Seguida, anule até uma mágica alva, menos que seu controlador pague a quantidade de mana igual com maior poder entre os 10 criaturas que você controla. Engraçadinha essa carta, tá? Não me surpreenderia se no standard de repente o cara usar, porque é uma forma de duas mana e tá anulando uma mágica. É engraçado, tá? É uma cartinha engraçada. Avernal, Bote da Fenda. Ah, é, pô. Pô. Seladão, né? Malabarista, 10 Flame Runas. 2 mana, 2-2. Quando entrar em campo de batalha, suspeite até a criatura que você controla. É. Paga 5, sacrifica bicho. Não. Salvador Esperançoso. 3 mais 2, 1, vai. Não, não. Vamos economizar nosso tempo? Vamos economizar nosso tempo. Exame de consciência. Oponente alvo revela a própria mão. Isso aqui eu ignorei porque isso aqui é pra ser limitadão também. Exame de consciência. Oponente alvo revela a própria mão. Você escolhe o card não de terreno da mão dele e exilha aquele card. Se o valor de mana do card for igual ou inferior a 1, cria uma ficha de espírito 1/1. Ou seja, mesmo se tiver que exilar a carta de custo baixo, tu ainda. Tira um lucrinho aí fazendo uma ficha. É a cartinha talvez para standard, né? Interessante ela. Sentinela de Sumala. 2 mana 1/3 alcance. Toda vez que uma permanente voltada para baixo que você controla for voltada para cima, coloca o marcador mais um nela e o marcador mais um na sentinela. Coisa para comandinho, né? É, porque essas coisas de voltar para baixo é muito ruim. Minha Taser! Por que fizeram isso com você? 3 mana, 2, 3, toque mortífero, nessa etapa final, investir cada oponente, por cada oponente perder o ponto de vida nesse turno. Toda vez que a pista que você controla for colocada no cemitério vindo do campo de batalha, cria uma ficha de criatura de espírito 1/1, voar, essa habilidade desencadeada apenas de cada turno. É, Teza cansada, né? Por isso que passaram ela, coitada. Que vacilo. Passaram a minha Teza. Rumores da Rua dos Tempos. A Teza melhor até hoje é a original, minha primeira. Rumores da Rua do Stan. 4 mana, 4-4, vigilante. Porra, viajando. Bill, né? Vira adiciona 2 mana. Vermelho e verde. Gaste este mana somente para conjurar mais voltada para baixo. Não. Tolsimir, Luz da Meia-Noite. 5 mana, 3-2, junto com a vida. Porque quando ele é campo de batalha, entra com Tototão 5-5. Com atropelar, meu Deus. Bicho brabo. Toda vez que o lobo que você controla ataca. Tolsimir atacou neste combate, criatura-alvo que o oponente controla bloqueia aquele lobo de combate se vier. É engraçado. Tipo assim, a carta.
Se tiver um agrozão com base celeste, né, verde e branco, a carta porruda, cara. Que porra, 3-2 e mais um 5-5. Pode ser que aposente até aquele Tocimir lá da. Como é que é? Daquela coleção War of the Spark, né? Guerra da Centelha. Porque isso aqui tá botando mais violência na mesa. O outro joga em alguns decks, né? Um off, né? Mas esse aqui, pô, faz uma ficha de respeito, hein? Ganância. Ou pode jogar às vezes os dois, um off de cada um. Ganância traiçoeira. 3 mana mais instantânea. Como custa adicional para conjurar essa massa, sacrificar a criatura que tenha causado dano neste turno. Porra, condição que é triste, hein? Para conjurar essa massa, sacrifica a criatura que tenha causado dano neste turno, mesmo que não seja de combate. É a condição difícil, hein? De cumprir. Compre 3 cards. Cada oponente perde 3 bujas. É, mas. Essa carta é bem ruim, cara, pela condicional dela. Pode ser que. Sei lá, né? Porque para um agro, de repente, ter recurso. É, mas. Sei lá, né? Ruim. A condição é muito ruim, meu Deus. Trostan, 3 sussurros. 3 mana, 4-4. Respeitem. Tu paga. É 3 mana, 4-4. Vanilão já não é ruim. É bom. E é mítica essa porra. Caraca, por que que os outros são raros e ela tem que ser mítica? Mas tudo bem, ó. 2 mana criatura ganha toque mortífero. É qualquer criatura. Tudo é tudo, qualquer criatura. Ou paga um hibridozão, a criatura ganha vigilância no final do turno. Ou paga 3 e dá golpe duplo. É engraçada. Se surgir aí um agro aí com base celeste, né? Tem umas cartinhas. Um mid, né? De repente, o Tolcimia, Trostane. Tem coisa aí pra fazer graça, hein? Crocodelfo. Caralho, Crocodelfo infiltrado. Os caras estão perdendo a linha, né? Elfo Crocodilo Detetive. E a carta churumela, né? Vou nem perder tempo com ela, que é pra limitar. Necrópsis Urgente. 4 mana instantânea. Com custo adicional pra conjurar essa mágica, obtenha indício X, sendo X o valor de mana total das permanentes alvo desta mágica. Destrua até um artefato, até uma criatura, até um encantamento, até um planeswalker. É uma carta interessante, pode destruir várias coisas. Eu acho assim. Se Golgari mid. Não vou nem falar Standard, que Standard isso aqui joga tranquilo. Mas se Golgari mid virar uma realidade, botar assim, no pioneiro, isso aí joga no side. Talvez no main, não sei. Sideboard Dogmoth? Também acho viável. Não acho uma coisa ruim, não. Né? Aquela coisa de um off, de repente sai destruindo um monte de coisa aí. Pragmorph não é muito problemático exilar algumas coisas do Grave, né? Às vezes, porque ainda mais a gente tá falando aí de. Quando a gente tá falando de Modern, você pode. É que no caso do Pragmorph, não entendo, mas tem decks que usam eles elementais, de repente. Pode exilar o elemental do Grave, aí já 5 manas aí pra combustível pra tu exilar destruir bastante coisa. É interessante essa carta. Vanifar, Enigma Evoluído, isso é mítica também. 4 mana, 3, 4. E se o seu combate, no seu turno, escolha um. Ou seja, independente de se ela atacar ou não, ela já vai trigar no turno que entra. Você vai ocultar um card de sua mão. Eu acho que isso aqui, como muito provavelmente ela vai resolver o efeito dela, tá? Então, você já sabe que pelo menos 4 mana, 3, 4, mais um 2, 2. Que pode ser uma coisa melhor aí com disfarce, né? E ou coloque o um marcador mais um em cada criatura e coloque que você controla. Isso aqui eu acho que talvez vai usar menos. Acho que vai usar mais o primeiro efeito ali. Mas nada impede, de repente, eles acabar o jogo aí. Só com esse negócio de mais um aí. É uma carta com potencial, tá? Não dá pra negar que isso aqui tem chance de jogo real. Chamada da Líder da Guerra. Ah, isso aqui é engraçado também. Encantamento 3 manas, tem a Antifa, né? Das criaturas que você controla mais um. Só que além disso, toda vez que a criatura entra no campo de batalha sob seu controle, ela causa 1 de dano a cada oponente. Isso aqui. Se isso. Assim. Eu não acho. Que isso jogue em deck no Boros Convoke do Pioneiro, não. Mas pode ser que o sideboard jogue. Tá? Pode ser. Pode ser. Porque assim, isso aqui você não vai usar contra o deck de Amália. Você vai perder o jogo. Então, tu vai deixar teu deck mais lento com isso aqui. Mas. Se resolver aí com talvez um controle, uma coisa assim, né? É engraçado. Até porque assim, nada impede
levar uma cópia, às vezes, até no controle da vida, porque tem os terrenos que gera bicho também, né? O formato. É, isso aqui é engraçado. Isso aqui é muito forte, por exemplo, com aquele encantamento lendário lá que tu flipa e vira coisa para fazer vampirinho, tá ligado? Isso aqui é engraçado, isso aqui. Isso aqui tem potencial, porque é muito boa a carta. Vampira Sorvedora de Alma. 4 mana, 2, 4. Voar. Toda vez que outra criatura com poder igual a inferior a 2 entra no campo de batalha sob seu controle, cada oponente perde 1 de vida e ganha 1 de vida. Aí outra habilidade, nossa, 7 mana. Vai usar nunca, né? As criaturas que você controla poder igual a inferior a 2 ganha tua morte. É. Cansado. É pros comandinhos barato de life gain, né? Fúria da Anima Mundi. X, 1 mana vermelho e 1 verde. Ela causa X de dano a qualquer alvo. Coloque até X cards de terreno de sua mão e o cemitério no campo de batalha virado. Engraçado essa carta. Engraçadinha. Vou dizer que é uma máquina, não, mas ela é engraçadinha. É porque eu acho que é uma carta com mais cara de comando do que construída, mas tudo bem. Yauris Rugido dos Deuses Antigos. 4 mana, 4 centaurozão. As outras criaturas que você controla têm ímpeto. Toda vez que uma ou mais criaturas voltadas para baixo. Aí é coisa que. É que lida com coisas fácil para baixo, né? A carta bem cansada essa aqui, né? Causar dano de combate ao jogador, compre um card. Legal, mas é o problema que a mecânica que ela beneficia é uma mecânica ruim, né? Toda vez que a criatura voltar para baixo que você controla morrer, devolva para o campo de batalha voltada para baixo sob o controle do seu dono, se for um card permanente, e em seguida volte para cima. Esse efeito é esquisito. É assim, pode ser que. Cara, é uma carta que pode até jogar, porque faz às vezes o deck no standard. Fora do standard é uma mecânica ruim demais, mas no standard tem chance. E vou lá, cartígio. Ai meu Deus do céu, ainda bem que são as últimas, né? Deixa eu ver se. Nossa, tem que virar a cara aqui pra ver. Exile até dois. Cessar, né? É mais tanto. Exile até dois cards alvo de um cemitério. O jogador alvo ganha 2 pontos de vida e compra um card. Legal. E 6 mana destrói todos os artefatos e encantamentos. Mas eu gostei dessa carta, tá? Essa carta é boa. Vamos ver essa aqui, ó. E ela tá precificada pra baixo, hein? Esse cara aqui. 2 mana mais instantâneo, triture 3 cards e investido. É. Mas eu gostei mais do lado da outra ali, da parte preta e vermelha. Vamos ver a outra parte pesada. 6 mana, cada oponente tritura 3 cards. Depois você pode conjurar uma mágica do cemitério de cada oponente, sem pagar seu custo de mana. Sua mágica conjurada dessa forma seria colocada em um cemitério, em vez disso exília. A outra é melhor, e essa aqui tá mais cara que a outra, tá? Vamos lá. Barulho. 3 mana instantânea. Coloque o marcador, mais um em cada criatura atacante que você controla. Cansado demais, né? Nossa, essa é bem ruim. 6 mana feitiço. Cria 3 fichas de criatura artefato top incolor, barra 1 com voar. E usa vigia 2. Nossa, isso aqui não joga não. Isso aqui é bem ruim. Burburinho e agitação. Vamos lá. Burburinho humana, mais instantânea. Criatura ataca ou bloqueia de turno se tiver apta. Cansada, né? Agitação. Feitiço 6 mana. As criaturas que você controla recebem mais dois e ganham atropelado até o final do turno. Você pode voltar para cima si uma criatura. É, cansada demais também. Ruinzinha também. Empurrar e puxar. Destrua a criatura alvo virada. Isso aqui talvez. Isso aqui é uma carta que estavam especulando, talvez no deck do elefantinho lá de Discovery, né? Porque. Enfim. Não atrapalha o Discovery. O problema é que a remoção, lá de remova dela é fraco, né? E a parte 6, feitiço, 6 mana, coloca até 2 cards de criatura alvo de um único cemitério no campo de batalha sob seu controle. Elas ganham até o final do turno. Sacrifique-os no início, né? É. Muito talvez no deck do elefantinho, mas. É aquela coisa, né? Só porque aqui tem um deck que vai abusar ali especificamente. Mas esse negócio de destrua criatura virada, eu não curto muito não. É só porque realmente é especificação, né? Enfim. Fora isso, é isso aí, galera. Acabou os douradinhos. Falta só artefato e terreno, que vai ser rápido. Isso a gente faz aí durante a semana agora. Beleza? Então é isso aí, galera. Até a próxima.